Um tribunal recebeu a petição do advogado de um judeu muito simples que havia se refugiado da perseguição na Europa e fizera fortuna na América. Este homem viveu com uma dúvida existencial que achou por bem ser dirimida a público. A petição pedia para dividir sua fortuna de 100 milhões de dólares entre seus 4 filhos, sendo que a metade, ou seja, 50 milhões, seria dada ao filho que convencesse este tribunal ser ele o judeu ideal. Pergunta essa que aquele judeu jamais havia respondido a si mesmo, dado que cada filho havia enveredado por caminhos completamente diversos. O restante da fortuna seria doado a instituições de caridade que o escolhido representa. Havia uma certa tensão naquele dia no tribunal. Os 4 filhos vieram e, realmente, um era mais diferente que o outro. O júri estava confuso e você, que está vendo este vídeo, fazia parte dele. Qual judeu você escolheria como ideal? Que entre o primeiro filho. Meu nome é Avrom. Eu sou filho mais velha e eu sigo risca a religião de meus pais e avós retroativo a sábios do Talmud de Moshe Rabbeinu. Cada linha do vida já é pré-desenhada por Ribono Shel Olam. O que comer, como comer, o que vestir, quando trabalhar, quando parar, como lidar com família, com pessoas, com as propriedades, com o dinheiro, com o tempo. É importante ressaltar que sem o estudo da Toira e do Talmud não se chega a lugar algum. Todo o resto está em segundo plano. É preciso estudar a Toira dia e noite. Se preciso, às custas de avanço financeiro e confiar naquele que nos dá o sustento. As mulheres têm de ser recautadas ao máximo. Não podem mostrar os contornos do corpo. As casadas devem cobrir a cabeça. Homens não podem tocar em mulheres com exceção de mãe, esposa e filha. Um judeu temente a Deus não deve ter um aparelho de TV em casa, ir ao cinema ou engajar-se em atividades que não sejam a Toira e seus mandamentos. Homens e mulheres sentam separados na Shil e também nas festividades para evitar qualquer indício de promiscuidade. Judeus se casam somente entre si. Estas leis são antigas e eternas, provadas e comprovadas para a continuidade da nossa existência. E é somente a elas e ao Todo-Poderoso que eu me reporto. O que o senhor vai fazer com o dinheiro? Se eu ganho este dinheiro, eu vou construir yeshivas, centros para estudo de Talmud no mundo todo. Que entre o segundo filho. Israel, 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 a areia que virou mel. Israel, Israel. Meu nome é Gadi, sou o segundo filho. Cresci num kibbutz na Galileia e aos 18 anos me engajei nas fileiras de forças de defesa de Israel como paraquedista, servindo até 32 anos. Quando dei baixa como tenente-coronel, e passei a trabalhar na indústria de insumos agrícolas, onde cuido também da absorção de olim chadashim, novos imigrantes, ajudando-os a se aclimatar em Israel, tanto no âmbito financeiro quanto no social. Participei de algumas missões secretas de salvamento de nossos irmãos judeus em perigo na diáspora, das quais não posso falar pois são secretas. Concordo com meu irmão mais velho que a tradição é importante, mas se não tivermos o nosso próprio espaço no planeta Terra, onde somos soberanos e podemos reger o nosso destino, também não poderemos nos dedicar aos nossos preceitos, o que ficou mais do que comprovado nestes 2000 anos de perseguições na diáspora, onde o judeu era considerado um peso social e jogado de um canto a outro quando lhe convinha a não-judeus. Não somos contra a religião, pelo contrário. Em Israel, um judeu pode seguir a sua fé e nós também o protegemos. O judeu da diáspora pode andar de cabeça erguida e se afirmar como judeu no segmento do nosso povo que lhe diz respeito, porque sabe que Israel está sempre ao seu lado. Os não-judeus também se beneficiaram com o estabelecimento do Estado de Israel, além de construir escolas, hospitais e aeroportos em diversos países do globo, lhes prestamos consultoria agrícola e tecnológica, além de participarmos de um sem número de missões de resgate em calamidades públicas. Israel é o lugar onde todos os judeus se encontram, o israelense e o turista, o imigrante e seus pares de outros países, famílias desta e de outra geração, uma verdadeira ONU judaica, só que esta está ao nosso
nosso favor. Aproveito a oportunidade para convidar todos os judeus do mundo a visitar e principalmente a se estabelecerem em Eretz Israel, onde serão recebidos como irmãos e os ajudaremos o melhor que pudermos. Shalom. O que o senhor vai fazer com o dinheiro? Vou construir uma cidade em Israel para judeus do mundo todo e cada rua vai ter nome de um país, assim os judeus vão morar na rua do seu país e se acostumar melhor com Israel. Tum, tum. Que entre o terceiro filho. Meu nome é Harry, sou o terceiro filho, mas todos me chamam de Uncle Harry, principalmente quando precisam de doações. Formei em Harvard em Business Administration e aos poucos construí império financeiro com ramificações em vários lugares do mundo e também em Israel. O principal motivo disto é poder ajudar o maior número possível de irmãos judeus, de comunidades e de instituições judaicas no mundo todo. Estava conversando justo esta semana com meu grande amigo Mark Spielberg sobre a necessidade de fazermos uma companhia aérea especial para levar gratuitamente judeus em áreas de conflito para Israel ou outros países onde for mais fácil, contanto que os tratem com dignidade. Falei sobre isso inclusive com meu grande amigo Nathan Sharansky. A resposta foi muito positiva e parece que mais judeus com possibilidades irão aderir. Ok, no Brasil, a tradição é muito importante, Israel também. Mas o que fazer pelos judeus que não vivem em Israel, que não tiveram a minha sorte de receber o judaísmo com o leite da mãe, mas que são nossos irmãos e precisam tanto de nosso alento? No final da Segunda Guerra, infelizmente ainda não tínhamos Israel, mas tínhamos o Joint para dar abrigo aos sobreviventes. Mesmo depois da fundação do Estado Judeu, foi extremamente necessário a mobilização de judeus do mundo todo para financiar a reconstrução da nossa querida e santa terra. O Keren Kayemet, hospitais como Albert Einstein, universidades como a de Jerusalém, centros de absorção, seriam possíveis sem os potentados do nosso povo? Quantas vezes fui informado na calada da noite que alguma providência deveria ser tomada para o bem de uma comunidade judaica por algum político íntimo, causa da minha condição favorável? É de Am Israel que estou falando, não do meu bem-estar pessoal. Quando se trata do bem-estar do povo judeu, ninguém diz não a Uncle Harry. Deixa de comer e de dormir, deixo minhas negócios de lado para atender uma emergência da comunidade judaica, mas não permito e jamais permitirei que alguém ou algum governo pisoteie dos nossos ou a Israel, se eu puder impedir. Se for preciso, faço uma vaquinha entre amigos, compro a ONU e demito todo mundo que está lá dentro, menos os amigos de Israel. Ah, meus amigos em Dubai e Bahrein fizeram bem em aceitar meu palpite para fazer relações com Israel. Sabia que iria dar certo. Espero que os príncipes de outros países com quem jogo bridge por vídeo também adiram a este time pela paz, mas não posso dizer quem são porque é secreto. Finalmente, é preciso saber que pela própria Torá, os judeus saíram ricos do Egito. O rei Salomão conseguiu a paz por ser rico e sábio, e que até os profetas precisavam estar numa situação confortável para poder receber sua profecia, e que ser pobre não é mitzvah. Coloco-me, desde já, à disposição das comunidades judaicas do mundo todo para ajudar onde e como puder. O que o senhor vai fazer com o dinheiro? Eu vou estabelecer uma organização mundial com focos aonde há necessidade de cuidar de terceira idade e suas necessidades vitais tão abandonados. Tum, tum. Que entre o quarto filho. Il mio nome è Giacomo, e mi dice Yankale. Io sono il quarto figlio. Io ho studiato na École des Belles-Arts de Paris, onde desde os meus tempos de estudante participei de atividades em prole della democrazia, dei diritti umani, della igualdade de oportunidade contra il racismo e contra l'antisemitismo velato, camuflato de antisionismo.
Dopo los estudios, fui admitido na Comissão de Medio Ambiente do governo francese, que trabalha com diversos projetos também no Brasil, por isso desculpe o português. A história do povo judeu é a minha história. Os ritos do povo judeu são os meus ritos. A terra dos judeus é a minha terra. Mas não podemos esquecer que antes de nascer o nosso povo, já havia um planeta com uma humanidade. Nos esforçamos muito para oferecer ao outro povo e que para nós sempre foi um fato consumado, que sem a colaboração mútua não conseguiremos garantir a nossa continuidade em esta parte da galáxia. E eu me inspiro em judeus como Albert Einstein, Elie Wiesel, Albert Sabin, que se recusou a patentear a vacina para o bem da humanidade, e Bob Dylan, Simon Wiesenthal, que unem a sua ciência e arte com o que chamamos no mundo judeu de Tikkun Olam, um mundo consertado e bom para se viver. E o igualitarismo no povo judeu é tão avançado que temos até mais matriarca do que patriarca, é? 4 para 3. O judeu tem atuado em todos os ramos de conhecimento humano para garantir que isto seja possível. Até mesmo às custas de perseguição frívola, como o que faz a ONU com Israel. Anche assim, não deixaremos de contribuir da melhor forma com um mundo melhor e mais justo. E talvez seja esta a nossa maior vitória contra a intolerância. Nós pagamos o mal com o bem e não o bem com o mal. E assim somos. Quero que saibam que todas as minhas atividades estão alicerçadas na herança espiritual de nosso povo e nenhuma delas la contrária. Credo que devemos ser uma luz para os popolos, a começar por nós mesmos. Pace e liberdade per tutti. Uma pace ebrea e uma liberdade universal. O que o Senhor vai fazer com o dinheiro? Vou construir abrigos em vários polos do mundo para as pessoas que estão fugindo de discriminações, de violência, de todo tipo de causa que não condice com a condição humana. Então, já fez a sua escolha? Está na cara que esses quatro são tipos ideais, são arquétipos, ou em hebraico, aftipusim. Mas nós estamos agora num tribunal. E você tem que escolher um, porque só um vai receber os 50 milhões e aquilo que ele representa vai receber os outros 50. Quem você escolhe? Pode deixar aqui nos comentários a sua impressão e a sua votação. O Judeu Ideal foi um livro escrito em Israel, onde esse tribunal, ele observava exatamente o que cada um faz, o que cada um quer, como ele é na vida particular dele. Foi um livro bastante extenso, que nós resumimos aqui. Copiamos os três primeiros, tanto os nomes quanto a localização, como está no livro. Só o último, que é o italiano, no original era um francês, e nós achamos que ia ser mais condizente com a nossa realidade, alguém que fala com o sotaque que nós conhecemos. Algumas vezes, quando eu representei esse livro em organizações judaicas, eu troquei o francês por um argentino, mas, sorry, como ninguém votava nele, então eu peguei o italiano, que é um argentino que pensa que é francês, algo assim. De qualquer forma, é óbvio que todos eles têm alguma coisa de judaica, que todos eles têm algo a nos dizer, e nós temos um pouco de cada um, porque mais do que serem judeus ideais, eles representam ideais judaicos. Esses ideais judaicos são os que nos forjam, os que nos fortalecem, os que nos fazem vencer, o que nos fazem viver e ter uma identidade da qual todos nos orgulhamos. Obrigado por assistir. Shalom.